Ok, pessoal? Dando início aqui a mais uma live, beleza? O som da praça tocando alegria pra você. Vamos nessa? Valeu! A todos os amantes da boa música, a você que tá chegando agora na minha live, tenha todos aí uma boa viagem musical, beleza? É isso aí, o som da praça, tocando alegria pra você. Simbora!
É isso aí, pessoal, o som da praça, tocando alegria pra você. Estamos ao vivo. É isso aí, ao vivo é assim. Os erros. Simbora. O som da praça, tocando alegria pra você, meu amigo. Hoje a live é com músicas internacional. Valeu! O som da praça. Isso aí, pessoal, o som da praça, tocando alegria pra você. Você que é amante da boa música, você que aprecia a boa música, meu amigo, faça uma boa viagem musical, valeu? Hoje a nossa live é com músicas internacional. Espero que goste, beleza? Estaremos aqui tocando até uma hora de música pra você. Valeu? Simbora, gente!
som da praça, tocando alegria pra você. Música internacional, 1 hora de música. É o som da praça. Meu nome é Israel Oliveira, tocando alegria pra você. Valeu!
É o som da praça, tocando alegria pra você. É isso aí, o som da praça, tocando alegria pra você. Uma hora de música internacional, só pra você, só aqui no som da praça. Valeu, Israel é o meu nome.
isso aí, pessoal. Uma hora de música internacional pra você. O som da praça tocando alegria pra você. É isso aí, pessoal, Israel na área. O som da praça pra você, beleza? Tá curtindo? Põe um comentário aí, me segue no canal, beleza? YouTube e Instagram. Valeu!
É isso aí, pessoal, o som da praça, 1 hora de música pra você. Pessoal, é o som da praça tocando alegria pra você. E ao vivo é assim, gente, muito erro, mas assim mesmo, beleza? Vamos embora.
pessoal, o som da praça tocando alegria para você. Estamos chegando aqui nas horas finais do nosso encontro, da nossa live. Eu quero finalizar essa live aqui tocando mais uma música aí para você. Uma música bacana, legal, que todo mundo curte, de Michael Jackson. Me despeço desejando a todos aí que Deus abençoe, que nos dê muita paz e muita saúde, beleza? Valeu, Michael Jackson, pra você, o som da praça se despedindo, agradecendo a todos os nossos amigos ouvintes, todos os nossos amigos amantes da boa música, valeu? Gostaram? Até a próxima aí, se Deus quiser, tá bom? Forte abraço, tchau! Eita, essa não é Michael Jackson não. Mas tudo bem, vamos terminar com ela, beleza? Valeu?